gente linda que assiste esse canal, tudo bem com vocês? Bom, gente, peguei o celular agora. O celular tá até descarregado, tá na tomada, mas resolvi que vou gravar um videozinho pra vocês, porque já tem um tempo que eu não gravo nada pra vocês. Inclusive, vou explicar pra vocês que o canal tá com menos frequência de vídeo, porque eu estou trabalhando. E aí fica complicado gravar, editar e postar. Eu só tenho sábado e domingo para tudo. E aí sábado eu resolvo arrumar a casa e tudo mais. Mas hoje, sábado por aqui, e a gente vai fazer uma fogueirinha ali fora. Eu, o Cauê, meu cunhado e minha sogra. Meu sogro também tá aí, mas eu não sei se ele vai participar, porque ele gosta de dormir cedo. Mas é isso. A gente vai arrumar ali tudo, mas antes de ir pra lá, eu vou lavar uma louça, vou levar vocês comigo, vou gravar tudinho pra vocês. Tudinho assim, né? Tudinho que eu consegui. Minha sogra vai fazer uma canjiquinha e um caldo. Tem milho, a gente vai ver se a gente assa umas espiguinhas de milho. E é isso, bora lá, vou levar vocês comigo com o celular carregando mesmo. Antes de qualquer coisa, já se inscreva no canal, deixa o like que é muito importante. Ative o sininho, comente e compartilhe com amigos e familiares. Bora pro vídeo. We spent our days on the coast of something beautiful. We got pulled into the tide of something real. But somehow I lost you on the way. I assumed you left me behind. Lifeless days and sleepless nights, so tired of it. I can't get you off my mind, can't forget it. Now I know what I've got to do is find my way back to you. Why did it take you so long? Hey, while I was dancing on my own. Hey, and now my prayers get answered in my darkest time. 'Cause now I found you. Waiting on the day you would come back to me, hoping that I didn't burn a bridge I couldn't see. And now that you're by my side again, I'll never leave you behind. Lifeless days and sleepless nights, so tired of it. I can't get you off my mind, can't forget it. Now I know what I've got to do is find my way back to you. So long. Hey, while I was dancing on my own. Hey, Prontinho, gente, já lavei a louça, acabei de lavar. Lavei também a lixeirinha, limpei bem direitinho, ó, a louça tá lavada. Agora eu vou dar só uma passadinha de pano aqui no chão, porque ontem eu fiz faxina, então a casa tá limpa. Só a cozinha mesmo que eu gosto de dar uma passadinha de pano, porque fica um entra e sai, né? Então, bora lá. Já tá quase escurecendo e eu tenho que ir atrás de lenha, porque Cauê ainda não chegou. Cauê vai chegar um pouco tarde hoje. Então, eu vou atrás. Oh, you tell me stories. You tuck me in. And the second you leave, I call you right back to check for monsters in my sheets. Yeah, high school was... Bom, gente, acabei aqui de passar o pano aqui na cozinha. Eu vou agora lá procurar lenha. Umas que já estão cortadas aqui por perto de casa mesmo. Vou chamar meu cunhado e vou fazer isso. E aí eu volto aqui pra mostrar pra vocês o caldo, a canjiquinha. E na hora que a gente for acender o fogo, que aí o Cauê já vai ter chegado, tá bom?
Enquanto isso, o celular fica carregando aqui, porque tá descarregado. Sogrinha já cozinhou aqui o milho. E como é que fala isso aqui? É torro o amendoim, é? Uhum. Eu ia falar frito o amendoim. Ele coisou o milho, deixa eu ver se tá cozido. Cunhas vai colocar mandioca pra cozinhar para nós fazer um caldo. Tá gravando? Tô, mas não tô mostrando seu rosto, não. A gente vai fazer um caldinho, que vai trazer carne moída. E minha sogra tá lá fora, buscando pau em tudo quanto é lugar pra fazer a fogueira. E tá as lenhas que a gente recolheu. A gente não, o caso foi mais minha sogra. As minhas tá bem ali, abandonada lá longe. Que quando for acabando a gente bota aqui. E é isso. You'd fight with my mom. I'd fall asleep to the screaming. Sound machine always speaking. Left emotional scars. Now I'm 21. A soul of 50 years. And now that you are gone, I'm doing things that I shouldn't know from. I'm doing things that I shouldn't do. At 21. A soul of 50 years. And now that you are gone, I'm doing things that I shouldn't know from. I'm doing things that I shouldn't do. At 21. At 21. I'm doing things that I shouldn't do. At 21. I'm just a kid. Oh, I'm doing things I shouldn't know. Bom, gente, canjiquinha aqui quase pronta. Triturei ali, quando vocês puderam ver, triturei o amendoim. E minha sogra colocou também coco. E ali estamos cozinhando a mandioca para fazer o caldo. Bom, gente, mandioca cozida já. E aqui tá a carne. Já vinha, a gente faz tudinho. They're doing things I shouldn't do. At 21. Yeah, I play you my favorite songs on a car ride while you list me all the people that left you in your life. Oh, oh, oh. And you'd smoke on your chair while I was trying to sleep. I'd smell the smoke. Hã? Ai, tá nem pegando. Perguntar ele se ele vai patrocinar a senhora em fósforo. Tá muito frio aqui. É dar uns. Pegar de uma vez. Tá muito frio aqui, viu? Cruzes! Minha senhora, sai do fogo! Que cachorro quente. Gente do céu, que lua maravigold. Que lua maravigold. É, papai. Dá oi, mo. E aí? Vamos fazer ali. Vamos se aquecer aqui no fogo porque tá frio. E leite tá como? Na primeira fogueira, né, mamãe? Segunda fogueira, né, amor, que a gente faz. Isso aí. Eita fé, tá voando um monte de trem. Pegar fogo em mim aqui, nos meus cabelos, na minha vida. Meu Deus do céu! De fogueira por aqui.
Cauê tá jogando água porque tá ventando muito. E aí se deixasse o fogo aqui ainda era capaz de acontecer alguma coisa, né, gente? Né, Mormes? Melhor prevenir do que remediar. E a lua tá maravilhosa, gente. Trem lindo, pelo amor de Deus. Pedaço de cachorro aqui querendo entrar no meio do fogo. E a gente já vai pra casa que tá bem frio. E Cauê vai trabalhar amanhã. Amanhã é domingo. Cauê vai trabalhar, mas eu vou continuar gravando pra vocês. Bom, gente, vou finalizando o vídeo por aqui. Hoje é segunda-feira. Falei pra vocês que ia continuar gravando no domingo. Mas domingo foi correria. Eu não fiz exatamente nada assim pra gravar. Eu fui costurar, arrumar umas coisas aqui, umas barras de calça aqui pro Cauê. E acabou que ficou e eu não gravei nada pra vocês. Então vou encerrar esse vídeo por aqui. Fiquem aí com a fogueirinha, com a canjica, com o caldinho. Vou postar esse vídeo do jeitinho que ficou mesmo. E agora eu vou iniciar outro de espadeio. Vou me arrumar assim. Vou cuidar de mim, cuidar da minha unha, do meu cabelo, cuidar um pouquinho de mim, né, que eu mereço, e vou gravar pra vocês em outro vídeo. Então, deixa o like aí se vocês gostaram desse vídeo, se inscreva no canal se ainda não for inscrito, ative o sininho das notificações pra vocês receberem notificações do vídeo sempre que eu postar vídeo novo por aqui. Comenta e compartilhe com amigos e familiares. Tchau!